rapaziada, beleza? Pra você que me conhece, eu sou o Lucas, estamos aqui para mais um vídeo do meu canal, galera. E o vídeo de hoje aqui, ó. Olha, olha, olha. Fala, galerinha, online. Como vocês escutaram no o chat aí, o Branco me chamando, eu não sabia o que que é. Pra que era, Branco? Você tá me chamando aí, cara? E as combosas tá indo, filho. Aí, motorzinho já tá tudo no lugar, já. Faltando só pôr aquela latinha, as duas latinhas, uma aqui, outra aqui agora. Dá nele um banho de óleo diesel. Tá fuiala na bunda da Kombi. Vai lá, filma lá pra você ver. A caixa tá no lugar já, Fera. A caixa tá no lugar? Vai lá. Que isso, hein, rapaz? Você tá doido? Você tá violento no esquema, hein? Ah, tá lá no lugar. Você que pôs sozinha? Sozinho, tirei de lá sozinho, botei sozinho. Agora tem que pôr uma cinética aí. Ah. E depois pôr o motor e fazer a fiação. Aquela ali você aí tirei uma trenheira de dentro daquela Kombi ali, dessa daqui, que eu tenho que organizar isso aqui ainda também. Pra poder. Aí essa como a garagem minha, você viu, né? Que é o temporal aí, a garagem foi pro brejo, né? Aí o que, que eu vou fazer? Vou usar essa Kombi de depósito por enquanto, essa vai sobrar aqui, ó. Aí. Esse motor aí é o que era dela. Esse motor ela é a doadora, aqui, né? Não, esse motor aí já era dessa Kombi já. E o motor dessa Kombi, o que foi feito? Esse aqui tá ali, ele deu um vazamento de óleo. Tirei, aqui, deixa eu ver pra você ver. Você tirou... Um bocado de peça. Passar por aqui. Tirei um bocado de as latas, assim. Você tirou... Uai, e esse patinete tá aí até hoje? Pensei que você tinha passado pra frente. Mano, eu passei, peguei de volta. E aí agora, correria danada esse final de semana, essas todas aí. De prazo de mexer, mano. Tô... O motor, esse aí é o motor tá guardado. Esse motor é o que veio naquela Combeige lá. Aí eu fui buscar ele lá em Brasília. No meio do caminho deu problema. Então, mas aí que. O problema dele é simples de resolver. É isso que eu te pergunto. Aí aquele motor ali tava com o Yuri naquela gaiola. E aquele motor ali é o que tá cadastrado nessa Kombi. Essa Kombi tá o nome do Yuri ainda, né? Aí o que eu fiz com ele? Aí eu peguei, comprei o motor dele e dei esse aqui pra ele na base de troca. Ah, você pegou na base de troca. Na gaiola aqui, ó. Aí o defeito desse motor aqui é o quê? Essa paradinha aqui tá frouxa. Ah, mas... Aí ele tá vazando... O radiador óleo. De óleo, né? É, ele tá vazando óleo aqui, ele tá melando aqui tudo. Vazando óleo. Mas agora esse... é só pegar, dar uma limpeza, botar as juntas tudo novinha. E botar as peças, carburador. Aí né? Onde, quando vocês estavam voltando de Brasília, o problema foi aí que vazou o óleo? Foi esse aqui que vazou o óleo. Eu parei ela funcionando. Ah. Eu postei ela lá funcionando, só que quando eu ia debaixo tava aquela meleira de óleo. Aí era esse radiadorzinho que tá vazando. Tem que dar uma geral nele, tirar essas latas, dar uma limpeza, lavar com óleo diesel. Trocar as juntinhas tudo, trocar essas juntas, trocar essa pecinha que quebrou, tá vendo? Ó? Quebrou lá dentro, tem que trocar essa pecinha aqui. E o que mais você já fez na Kombi? Eu vi que você fez coisa, você pôs roda, ela tava sem roda. Roda. É porque, como é duas Kombi, tem oito rodas, né? Você desmancha uma e bota na outra. Aí o que acontece? Quatro pneus murchou e quatro pneus ficou cheio. E por coincidência, mano, os dois pneus de trás da Kombi Beige é o 7 lona, que é aqueles grandão lá, ó. Que tá cheio ainda. E os da frente é tudo da mesma medida que tava na branca. Aí ela ficou de assim, você agora que ela tá em pezinho agora. Tá. Ela tá diferente já. Ela tá. Já. Deu uma aparência diferente, né, Branco? Tipo assim, aí essa semana agora que vem eu resumo tudo, eu quero deixar ela funcionando já. Eu vou arrancar o painel, eu vou fazer a parte elétrica todinha, vou meter o braço. Você vai meter o braço e fazer tudo. Aí o cara queria me cobrar 3 mil pra fazer umas paradas aí. Tipo, praticamente, no preço não tá ruim. Tá bom demais, inclusive. Mas eu que não tenho. Nós que não tem, né? 3 contas ele me entregava ela batendo na chave ali, mas eu não tenho, então eu tive que fazer. Aí que é o plano? Eu mesmo vou mexendo nas horas vagas. Só que aí esses dias tá uma correria danada aí, não mexi em nada. Já tem uma semana que esses trem tá jogado, esse voltar ali, ó, que esse trem lá. As peças aqui. Aquelas rodas ali eu peguei pra colocar lá em cima no sapão da casa lá, ó. Aí essas peças aí aqui que eu desmontei do outro. Rodinha 14? Essas 14. Essa, quando tiver um fusquinha 4 furos. Ela é 430? Não, ela é 400, mas essa coisa é fração no cubo, né? No cubo do. Ah, entendi. Você furou no cubo do Fusca, igual o seu lá é 4 furos, né? É. Você fura os 4 furos dele no cubo do Fusca, compra os parafusos de roda Volvo que você põe. Estendi, papai. Ué, a Brasília do Yuri tá com roda 400, que é essa que tava na fitinha. Ele foi e fez a furação. Agora tá 430. A Brasília desse tipo assim, meu filho, tá orada no chão, você tem que ver. 430 agora? Não, 400 também. Ah. E aí agora tem que pôr o painelzinho, né? Que não tem, que tá ali, tem que tirar da outra.
E é o que o pessoal já sabe aí que tem que fazer ainda, mas já tô pro começou. Posso dizer que eu já tô com, já andei 50%, que é a caixa e o motor. Esse motor tava ali dentro jogado, você lembra dele? Lembro, tava só a bagaceira, você já. Aí eu já peguei, agora bonitinho. Eu vou meter um óleo diesel nele e lavar. Eu tenho uma ponteirona ali, eu vou fazer um flangezinho pra uma ponteirona aqui, ó. Uhum. Eu faço um flangezinho na ponteira aí que eu tenho. Eu tenho uma ponteira dessa grossura, Lucas. E ela é oca. Aí eu vou fazer um flangezinho que parafusa aqui, ó. Ela vai sair aqui assim, ó, debaixo da Kombi oca. A bocona cromada, a bocona cromada é desse tamanho assim, ó. Pocona. Sem caminhão. Isso vai fazer um barulho, menino. 4x1. Ah, entendi. 4x1 sem bolso, sem pensei nada. Pensei que você ia pôr originalzinho. O quê? A descarga? É, não, né? Eu quero um barulhozinho. Ah, né? Porque eu fiquei doido. Falou, ó, o cara manda um áudio do nada pra gente. É bem cá, que não sei o quê. Olha, tava mexendo aqui todo empolgado no motor. Eu esqueci. Fiquei doido, falou. Esse motor é o que eu rodava no Mundista, moço. Esse motor aqui eu tava rodando no Mundista. Eu lembro de você comentar comigo. O último que andou com esse motor foi eu, em 2019, que eu tirei esse motor do Mundista. Nunca e mais o primeiro rodou. Fusca que eu mandei. Ô, oh, mas eu fui contrariado ter feito aqui, cara. Ah, mas é uns dos outros, né? Coisas da vida. É, tem que deixar pra lá. Lá. Um arrependimento. Tem um coração aqui ainda do Mundista. Coração do Mundista. E essa Kombi, eu já te contei a história dessa Kombi? Não. Essa Kombi, mano, eu comprei ela do Yuri. Aham. Só por conta desse motor. Pra pôr no Mundista. Quem fez essa cagada com essa Kombi foi eu. Quem desmantelou, arrancou o painel, quem meteu a... É, porque eu lembro, velho. Agora, coisa de memória. Eu lembro de eu passar na rua e ele tinha feito essas pinturas aqui, ó. Quer ver filmar de perto a galera? Marrom aqui, né? É, ele tinha feito isso e ela tava montadinha. Não, montadinha. Ela era linda. Eu tenho foto dela linda. Lisa. Lisa. Aí, deixa eu te falar o que aconteceu. Aí eu peguei ela, falei, Yuri, eu vou pegar ela só pra tirar a peça. Não, beleza, Branca. Aí peguei ela pra tirar a peça, arranquei o motor, taquei no Mundista. Aí meti a mão ali, arranquei o painel, cortei os fios tudo, arranquei o que tinha pra arrancar. Vendi a suspensão dianteira pro cunhado do Yuri, pro Frois. Vendi direção, vendi um bocado de trem dela. Vendi, fui vendendo os trem dela. Aí sobrou só a casca, um colega meu foi lá e buscou essa casca lá. Mas ele tinha uma dívidazinha lá. Eu peguei, passei pra ela batendo essa dívida. E aí o que aconteceu? Essa Kombi passou de mão em mão, de mão em mão, de mão em mão, até que bateu na mão do Jean. Uhum. Aí o Jean falou assim, Branco, se você quiser que ela compre, você pode ficar, não vou querer não. Eu falei, não, então dá ela lá. Aí hoje eu tô refazendo... A cagada que a você cagada fez. A cagada que eu fiz. Isso aí, galera, é pra vocês entenderem que é a lei do retorno, tudo que vai, volta. Ai, ai. Aí agora eu vou... O arrancado do painel, eu vou ter que montar de novo, a parte elétrica, o varão aqui que tem que arrumar, a caixa de direção, tudo, eu vou ter que desmontar dessa aqui e passar pra cá. Ah, entendi. As cagadas, mas a gente tem que fazer cagada pra dubar a vida, né, mano? É. Aí o que eu fiz, Lucas? Aqui é o projeto, é alternador, é ignição eletrônica, é as latinhas pintadas, só que por enquanto, pra poder... Problemas técnicos. Normal, normal. Repete, aí, igual eu tava falando, eu quero levar ela no funileiro, vendo? Arrumar esse trenzinho aqui, ó. Uhum. Ela tem uns pipiricadinhos, mas coisa mínima. Você não vai fazer funilaria você mesmo, não? Não, isso aí eu não tenho a marca, né? Eu vim de minha marca. Aí aqui, ó, o Tolão largou ela aqui no tempo, na chuva, aqui, ó. Ó, a ferrugem, ó, galera. Aí eu tenho que levar lá pra poder dar uma tratada nisso aqui também, ó, lá, a ferrugem, ó. Eu tenho que levar ela pra tratar isso aqui, tratar essas coisinhas. Aqui, quando nós formos arrancar, nós foi arrancar a portinha daqui, ela é parafusada, tá vendo? Ela quebrou. O que nós fez? Nós meteu a talhadeira na época. Porque aí ia vender pro ferro velho, né? Meteu a talhadeira. Aí eu tenho que levar pro lanterneiro, mas é um serviço que fica barato, no jeito que os buraquinhos, tá vendo? Uhum. Dá uma catada nesses buraquinhos. Vou pôr o motor daquele tipo ali mesmo, por enquanto, com o geradorzinho ali, pra poder movimentar ela. Aí já vou levar ela no lanterneiro, já ajeitar pra passar na vistoria. Tem uns pneus aí que o Girard me deu. Tem um Girard me deu uns pneus. Dei presente pra ele. Dois pneus Zeresnais que passam até na vistoria do Detran. Tá tozinho. Vai pra traseira. Aí esses aqui eu ganhei de um brother ali, mas eles não passam na vistoria não, mano. Quase passa. Quase passa. Aí meu time deu dois, que tá mais ou menos igual esses aqui, ó. Top. Aí eu coloquei esses aqui pra me passar na vistoria. Pega um desse aqui no step. E é isso aí o projeto, galera. Quem quiser acompanhar também, eu vou estar soltando os vídeos do passo a passo dela lá no meu canal, Branco do Fusca Garage. Lá no Instagram também, então é isso aí. E aí tem um videozinho que o Lucas vai fazer depois aí, sobre essa bichinha aí, por que que ela tá daquele tipo ali. Fica o spoiler aí. Então, se você gostou desse vídeo de hoje aí, deixa seu like, se inscreva no canal.
Ative o sininho das notificações pra ficar por dentro de todos os vídeos que eu tô postando aí. Cuidado pra não tropicar nas peças. Valeu, até a próxima. É nóis.